vocês poderão participar com toda a família de ações especiais. Preparem-se e preparem a criançada, porque a história da Volkswagen merece ser bem contada. E uma imagem vale mais que mil palavras. E aí, Chicão? Maravilha, meu amigo. E aí, o que manda? Olha só, hoje o dia promete, hein? Agora, e se for outro barbudo, hein? Que outro barbudo, rapaz? Você tá louco? Se for outro barbudo, você vem pra trás e ele vai aí pra frente com o barbudo. Opa, negativo. Outro barbudo aqui no carro não entra. Ih, olha lá. Ih, será que é o gordinho? Como é que erra, Thiago? E aí, filhão, dá uma carona? Só daí, pá. Tá nervoso, filho? Muito, pai. Muito. Como que você... O que a senhora ia perguntar? Não, nada. A senhora queria entender como é que eu sabia que a cozinha estava toda bagunçada. Sim. É simples. Eu tava olhando... Tava olhando o quê? Olhando vocês chegarem na casa? Olhando de onde? Dali.